De volta com o Balanço Geral aqui na TV Leste. Juntos, misturados e abençoados. 1h37 vai até o dia 15 de setembro, a 21ª semana do pescado. A campanha visa estimular a população a consumir peixe, né? Para os comerciantes do segmento, o período é considerado a segunda quaresma do ano. Aí sim, hein? Pode balançar. No segundo dia da Semana do Pescado, iniciativa que começou nesse domingo, o movimento era fraco no corredor das peixarias do mercado municipal em Governador Valadares. Mas as expectativas dos comerciantes são fortes. Para alavancar as vendas, eles farão promoções durante o período. A gente aproveita esse momento, esse período para estar também fazendo algumas promoções, está fazendo algumas divulgações para o cliente estar incentivando a consumir esse pescado, né? E a gente tem uma expectativa muito boa de vendas, de um acréscimo de 5% a 10%, porque para incentivar mesmo o consumo de peixe no nosso país, né? A Semana de Pescados foi criada em 2003 pelo Ministério da Pesca e Aquicultura. A iniciativa pretende fazer com que as pessoas consumam mais peixes. E o aumento esperado para este ano é de pelo menos 30%. Sem dúvidas, os peixes têm muitas vitaminas. Esta nutricionista pontua os benefícios que eles trazem à saúde. Os peixes, eles são excelentes fontes de proteína, é uma proteína magra, então é excelente para pessoas com colesterol alto, né? Ele não vai ter tanta gordura saturada, que é aquela gordura que piora doenças cardiovasculares, obesidade, né? Então, pela baixa quantidade de gordura, os peixes são ótimas opções, além de ter aminoácidos essenciais, que são aqueles aminoácidos que o nosso corpo não produz, que a gente precisa através da alimentação. Outro objetivo da Semana do Pescado é fortalecer o segmento e impulsionar a economia. O comércio está reforçado com várias opções a gosto do cliente. Geralmente os mais procurados são as douradas, surubim, né, que são tradicionais para moqueca. E tem aqueles também que gostam do peixe que não tem osso, que não tem pele, que os mais procurados são os filés também, que são muito procurados e consumidos nesse período. O ideal é manter uma periodicidade no consumo de carnes brancas. Então, fracionar aí ao longo da semana e não consumir de forma esporádica. Consumir mesmo mesclando entre a proteína vermelha, né, que é uma carne também muito boa, mas usando sempre peixes no consumo semanal. Nunca fui fã, mas eu estou adaptando isso aí, aprendendo a comer peixe, aprendendo a fazer também.